Bom, pessoal, segundo dia de Comic Con RS aqui, tem algo que encontrei aqui que é fantástico. Primeiramente, não tem como falar de RPG sem associar as figuras, né? As miniaturas, que dá toda a vida à imaginação. E aqui, ó, pessoal, tem cada uma aqui, tem as minhas paixões aqui. Esse dragão, o Beholder. Esse não tá fitness. Aquele dragão não fitness ali tá no meu coração, tá? Mas assim, ó, ontem passando por cá, a gente viu algo que foi fantástico pra mim. Claro que a gente vai falar de outras situações de RPG aqui, mas todo mundo que joga RPG, no seu momento de folga no turno, não tem nada melhor do que tomar um café. E nessa pegada aí, teve algo aqui fantástico. Aqui eu vou mostrar o pessoal de Terra Nova. Né? Terra Nova Estúdio. Prazer, Hugo. Tudo certo? Já é amigo de longa data, já compramos muitos eventos. Muitos eventos, é verdade. E aí estão aí com novidades. Ah, sim, a gente adorou. O Eduardo passou ontem o dia inteiro falando sobre a tal da caneca e tal. Muito legal. Explica um pouco. A nossa caneca de RPG, ela é um resumo da ficha para a pessoa, assim, ó, eu sei que eu sou muito que eu acabo esquecendo. Ah, o mestre perguntou até que tem de ataque, onde até eu achar na lista, eu me perdia muito. Então o que a gente fez? A gente resumiu a caneca, a ficha na caneca, para a pessoa poder escrever o nome, até para os próprios jogadores conseguirem ver o nome da pessoa, lembrar sem perguntar e quebrar aquela inércia que a gente tem, né? Sempre, ah, como é que é o nome do plano? Aí escreve o nome se precisar, tem os bônus da vida, e se a pessoa não gostar, ela apaga com o dedo ou com a própria borrachinha da caneta e escreve de novo. Então ela vai poder utilizar várias vezes. E a gente está sempre tomando alguma coisa, né? Não tem como fugir. Ah, muito bem bolado. Tem outros produtos aqui. Esse aqui, no caso... É o dado de vida ou de qualquer outra situação que consegue utilizar ele. Então ele é um D20, numa canequinha toda estilizada, bem feitinha, com vida, com as cores de mana, vida, veneno. Aí tu pode sacudir ele e ele vai sempre dar um número aleatório, ele nunca vai ficar travado num só. E é bonito pra deixar na mesa, né, quando a gente não quer... É, ele tem, ó, parece umas purpurinas aqui, ó, fica toda uma magia nele, olha. Tem também alguns que reclamavam assim, ai, meus dados fazem muito barulho, barulho de jogar na mesa. Ele é bem silencioso, então tu sacode e ele dá o resultado sem fazer barulho nenhum. Show! Ai, muito bom, fora os outros produtos, Esses aqui articulados, eu adoro esses articulados aqui. A gente já tem uns dois articulados lá. Terra Nova Estúdios. Obrigado, valeu, tchau.